E tem 7 processos, 48.500, 33.91, 2.071 e 14.46, 2012.99. Resultado da audiência pública número 55, 2012, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a terceira revisão tarifária periódica da Bandeirante Energia S.A., bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores DEC e FEC para o período de 2013 a 2015. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. O caso, a estrutura do voto é semelhante, para não dizer igual ao caso da CPFL Piratininga. Essas duas empresas, antes, era uma empresa só, depois separada. E sequer vou ler o que está entre os itens 9 até o final do relatório, antes da fundamentação do voto. Porque esses itens dizem apenas como quais os documentos a ANEEL utilizou para a abertura da audiência pública, de que forma a empresa e o Conselho dos Consumidores se posicionaram, até chegar nas posições finais da SRD e da SRE. No caso da SRE, a nota técnica que instruiu o processo é a 352 de 1 de 10 de 2012. É o relator, é o resumo do relatório. Tem sustentação. A sustentação oral será feita pelo doutor Donato da Silva Filho, representante da Bandeirante Energia. Bom, senhores, boa tarde a todos. Senhores, boa tarde a todos. Eu trago aqui algumas considerações sobre a questão das perdas, né? E vou adiantar também um item que é relevante para a gente, que é a questão da qualidade, né? Aqui a gente tem a caracterização aqui da área da Bandeirante, são 28 municípios, pegando aqui a região do Alto Tietê, que é essa região em verde, né? A região do litoral norte de São Paulo, Caraguatatuba e São Sebastião, e os demais municípios aqui, que é o Vale do Paraíba, né, praticamente todo o eixo aqui da Via Dutra. São 28 municípios, 1,6 milhão de habitantes, de consumidores, 4,5 milhões de pessoas, e a EDP é o quarto maior grupo privado do setor elétrico brasileiro, né. Nos 4 anos que são esse ciclo de revisão, né, a gente teve uma evolução aqui do número de consumidores de 1,4 milhão para quase 1,6 milhão, e teve uma expansão aqui do consumo de 12,5%, de 13 terawatt-hora para 14,7 terawatt-hora. Nesses 4 anos, foram investidos pela Bandeirante, considerando toda a questão do sistema elétrico, sistemas, 722 milhões de reais. A gente tem aqui no mapa a indicação de algumas das áreas que foram contempladas com novas subestações. Foram 6 novas subestações, 8 ampliações, 48 novos alimentadores e mais de 540 MVA de capacidade de transformação. Uma outra linha de investimento da empresa que é notória é a questão dos investimentos em inovação, né? A gente desenvolveu nesse ciclo e foi homologado pelo Inmetro, né, o primeiro medidor para rede inteligente que foi homologado no Brasil. Ele foi fruto aqui de um projeto de pesquisa da ANEEL desenvolvido pela Bandeirante. A gente também focou os investimentos na questão da operação do sistema, né, o NetRise e o CityRise, que são ferramentas que conseguem prever temporais e conseguem prever descargas atmosféricas na área de concessão, e assim a gente consegue atuar de forma mais rápida e melhorar os indicadores de qualidade. Também desenvolvemos, coordenamos o desenvolvimento de um P&D estratégico promovido pela ANEEL para a questão do despacho hidrotérmico do sistema interligado, e esse P&D foi premiado como o melhor projeto de P&D no Citenel de 2011. Então são resultados aí que nos orgulham muito, né? E esse projeto do medidor eletrônico, ele está se desdobrando hoje no que a gente chama de InnoveCity, que é justamente o projeto piloto de 15 mil unidades consumidoras com a medição eletrônica inteligente. E além disso, na própria cidade, além da substituição dos medidores, estão sendo substituídas lâmpadas, geladeiras e chuveiros por equipamentos eficientes. A iluminação pública, a gente pode ver aqui pelo gráfico, já trocada por LED, né, iluminação inteligente na cidade. Estamos fazendo teste de microgeração solar, doamos veículos elétricos ali para a prefeitura e para a guarda municipal, de tal forma que a gente tem hoje pontos de recarga e está testando o impacto do veículo elétrico na rede lá em Aparecida.
E estamos também, aqui a gente consegue ver a instalação do medidor, os projetos de eficiência, e consegue ver aqui também o que a gente chama de caminhão da boa energia, que faz todo o treinamento em eficiência energética nas escolas, já são mais de 60 mil crianças treinadas dentro desse programa, né? Então, além de levar a energia, levar a questão da inteligência na rede, a gente está levando educação para as comunidades e eficiência energética. Outra característica dos investimentos que chamam a atenção é a questão dos investimentos na rede, né, na automação da rede. Hoje nós temos na Bandeirante mais de 600 chaves religadoras automáticas, mais de 25% dos clientes já são atendidas por áreas cobertas com transferência automática de carga, então a gente tem mais agilidade no restabelecimento da energia. E com isso, ao longo dos 4 anos, a gente fechou 2011, né, com o nosso DEC em 9,43, enquanto a meta regulatória era de 9,7, o FEC em 6,17, o número de interrupções, enquanto a meta era de 8,42, e no nível do call center, né, os atendimentos até 30 segundos, a meta regulatória era ser maior do que 85%, a gente fechou em 88%. Então tem alta disponibilidade, menor número de falhas e mais facilidade de acesso. A hora que a gente vê isso, essa questão da qualidade, foi uma resposta muito clara da empresa, principalmente em função de todos os incentivos que estão sendo colocados pelo próprio regulador de fomentar a qualidade, inclusive através da questão do fator X, né? Aqui fica só um primeiro pedido, que é um pedido para o pleito do reajuste, mas já fica aqui o pleito até antecipado, ele vai ser reforçado depois. A hora que nós olhamos o que aconteceu de 2011 para 2010 na questão da qualidade da Bandeirante, teve uma melhoria da qualidade dos indicadores lá da média do DEC e do FEC, praticamente de 20%, né? Isso daria no reajuste de 2012 já um fator X, né, um XQ de menos 0,95%. Mas ele deve ser zero, porque a regulamentação diz que, olha, só vale a partir de 2013. Então, a primeira consideração aqui é que a gente aproveite essa questão, inclusive do julgamento da revisão, para realmente contemplar, né, com quem investiu em qualidade, quem respondeu positivamente aos sinais que foram dados pelo regulador, que tenha o devido merecimento no outro julgamento, que vai ser o do reajuste. Só estou antecipando a questão na revisão. A outra linha de atuação, que foi a questão de aproximação com o consumidor, no relacionamento comercial, a gente inaugurou novas lojas, né, a questão da resolução 414, de abrir novas lojas, a gente não está falando disso, a gente está falando de novas lojas onde já existiam lojas, mas para a questão de melhorar realmente o atendimento, os senhores podem ver aqui uma dessas lojas em operação, que é a loja de São José. A gente inaugurou um canal virtual que a gente chamou de agência virtual, e hoje em dia, em 2011, né, a gente já teve mais de 60% dos atendimentos realizados pela via virtual. Então, foi uma aproximação clara aqui com os clientes. A gente consegue ver também na questão de medição eletrônica, todos os clientes de alta tensão e média tensão, hoje eles são telemedidos na Bandeirante, e até o fim do ano, todos os clientes BT indireto serão telemedidos. Então, a gente consegue se aproximar muito do cliente. A gente tem um centro de medição em que qualquer alteração nos níveis de tensão e corrente, qualquer alteração fora da normalidade, ela já é sinalizada para o nosso centro de operação, nosso centro de medição, e esse centro de medição já dispara as equipes de campo para ver o que está acontecendo com aquele medidor ou com aquele cliente. Hoje, a previsão até dezembro, são 20 mil clientes conectados, e esses 20 mil clientes conectados ao centro de medição, eles representam hoje 70% do faturamento da empresa, ou seja, 70% do faturamento monitorado dia e noite o consumo, com alarmes especiais e tudo mais, quando tem alguma alteração. Para a parte da baixa tensão, a gente investiu muito nos programas sociais, né? A gente consegue ver aqui, por exemplo, a parceria feita da Bandeirante com o CDHU, esse prédio aqui, todo o conjunto habitacional do CDHU aqui, com aquecimento de água solar para reduzir consumo e os clientes realmente poderem bancar a conta de energia. Aqui a gente consegue ver alguns programas de iluminação pública e também a questão de sinalização urbana, mais de 60 milhões investidos nesse item de melhoria. Só que os clientes realmente perceberam essa melhoria. Em 2011, o índice de satisfação medido pela Abrad foi para 85,9%, foi um recorde histórico para a empresa, né? E entre as 63 distribuidoras que sofreram essa pesquisa, a Bandeirante ficou entre as 6 melhores. E depois, essas melhorias, tanto na parte de gestão quanto na parte dos clientes, acabaram se concretizando aqui no prêmio de evolução de desempenho da Abrad,
Né? O Dr. Nelson estava presente à cerimônia, foi a empresa que teve a maior evolução no último ano. Mas tem um item que realmente nos causa aqui muita preocupação, e é o item principal da nossa contribuição para a audiência pública, é que, embora haja essa percepção dos clientes da melhoria da qualidade do serviço e da melhoria do atendimento, as perdas não técnicas têm um detalhe que é muito particular, que ocorreu aqui na Bandeirante. A hora que a gente olha a concentração do faturamento e compara com a concentração das perdas, a gente percebe que, por exemplo, no Vale do Paraíba, a gente tem 46% do faturamento, 16% das perdas. No Litoral Norte, 5% do faturamento, 3% das perdas. E no Alto Tietê, 49% do faturamento, só que 81% das perdas. O que ocorreu aqui foi uma ação civil pública que proibiu a adoção de medidas de combate às perdas. Praticamente o que foi feito, né, foi uma ação civil pública que falou, lá em 2006, não vale aplicar a resolução 456 da ANEEL. Ou seja, não pode caracterizar a fraude do jeito que a resolução determina, não pode lavrar o TOI, não pode ter o procedimento de recuperação de receita, não pode interromper fornecimento e, além disso, não pode cobrar o valor referente ao passado, referente ao furto. E, além disso, posteriormente, essa ação civil pública, ela anulou as confissões de dívida, inclusive que já estavam assinadas e sendo pagas, promoveu a discriminação ali entre os consumidores e, obviamente, houve uma expansão das práticas. Esse fato, né, começou, então, em 2006, com essa decisão aqui de uma liminar pela Defensoria Pública do Estado de São Paulo, né, que entrou com essa liminar. A sentença é que obrigava a ré, no caso a Bandeirante, a não cumprir a resolução 456, ou seja, não podia usar o que estava estabelecido em resolução. E essa ação ela se desenvolveu aqui ao longo do tempo, até que, no fim de 2011, a própria ANEEL reconheceu a gravidade da situação, porque é algo que estava caminhando para virar jurisprudência nacional, e também entrou com um recurso aqui de apelação. Com a entrada da 414 em 2010, que no fundo foi a partir de maio de 2011, né, e com a mudança dos critérios, como a ação se referia exclusivamente a 456, o processo pôde ser retomado. Mas até aí, o nível de estrago que tinha sido feito já era muito grande, porque as pessoas, você tinha alguns clientes que tinham fraude, a fraude era caracterizada, tinha confissão de dívida, e ele deixava de consumir, a empresa tinha que devolver, ele deixava de pagar a confissão de dívida, a empresa não podia realizar corte, e além disso teve que devolver os pagamentos que já tinham sido realizados. Essa ação acabou determinando, no Alto Tietê, um índice de reincidência na fraude muito elevado, né? A gente consegue aqui ter uma visão das regiões que a gente está falando e como está essa instalação lá, né? E esse sentimento de impunidade, essa sensação de amparo judicial para realizar o consumo irregular, no fundo as consequências práticas foi uma elevação da perda e uma completa ineficiência das ações da empresa, que ela ficou limitada a não poder reduzir a perda. A hora que a gente olha o histórico de perdas, que são essas barras azuis aqui, e os números em preto, a gente vê uma dificuldade muito grande desses valores se reduzirem. Em verde, a gente tem a meta da ANEEL, né, e os valores impossibilitados aqui de se reduzirem. O que está colocado hoje na audiência pública são essas bolinhas aqui vermelhas e os números em azuis que foi a proposta da ANEEL. O primeiro ponto que a gente coloca sobre as perdas não técnicas é que a meta do primeiro ano ela não poderia ser estabelecida de forma retroativa. A meta, de fato, de 14,63%, ela só está sendo estabelecida formalmente agora. Não teria como ela ter efeito no passado. O que a gente coloca é que, para o primeiro ano, deveria valer o 16,12%, que é justamente a meta do último ano do ciclo anterior. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é uma particularidade também da Bandeirante, que a definição de cluster para colocar a velocidade de perda entre 1,4% ou 1%, é o número de consumidores de 1,6 milhão. A Bandeirante tinha 1,545 em 2011, agora tem praticamente 1,6, deve estar dando 1,585. Né? O que a gente pede no segundo ponto é que, no primeiro ano, realmente, o degrau seja de 1,4%, né? Sai de 16,12 para 14,63, mas que nos demais anos, por já ter 1 milhão e 600 mil consumidores, que seja feita a mudança no cluster, que ela passa a cair 1% ao ano.
Uma outra coisa é a questão que a hora que muda a perda técnica, você muda a base de comparação para calcular a perda não técnica, né? E, então isso dá uma diferença nos cálculos, então o 16 e 12 que está aqui, ele deveria virar 16 e 29. E por fim, senhores, teve um erro, uma informação incorreta que foi prestada por nós já corrigimos na audiência pública, que o número de consumidores não medidos, ele estava incorretamente considerado como 0,09%, ele deveria ser 0,06%. Fazendo, atendendo aos quatro pleitos, né, a trajetória que deveria chegar aqui em 10,43% no último ano, ela se eleva em 2,5% para 12,92%. Ainda assim, nós estamos falando para a concessionária de um grande desafio de reduzir o nível de perdas atual de 19,91%, concentrado 80% desse valor, conforme eu já mencionei, na parte ali do Alto Tietê, que é justamente a região que teve sob a influência dessa ação civil pública, né? Então, realmente, já é um grande esforço, já é uma meta desafiadora, né? Finalmente, eu gostaria de agradecer, né? A gente teve uma longa discussão aqui com a SFF, né, em toda a questão da base de remuneração. Tivemos muitas reuniões, muitas interações técnicas. A nossa equipe técnica teve presente para poder explicar para a SFF cada investimento que tinha sido realizado e por quê, para a SFF poder fazer um bom julgamento na sua análise da base. A SRE, que teve uma paciência enorme aqui do Lincoln, que nos acompanhou até o último dia, né? A SRD com as questões das perdas, a SRC com as questões do DECFEC, né? E reforçar o pleito, né? Os dois pleitos principais, a questão das perdas não técnicas, essa limitação que a gente teve de atuação, inclusive foi uma limitação que a própria ANEEL reconheceu e passou a colocar recurso na judicial, e a consideração do fator Q já a partir de 2012, em função das melhorias que foram implementadas. Agradeço pela atenção, pelo tempo extra. Muito obrigado. O valor do fator X, estou no item 15, a ser considerado no reajuste da bandeirante, ainda devendo ser somado o Q, é 1,08%. Nesse caso também o componente T do fator X é igual a zero. Conforme detalhado na nota técnica 352 da SRE, a revisão tarifária da bandeirante conduziria um efeito tarifário médio para os consumidores da distribuidora de menos 2,25%. Na audiência pública, era menos 3,55%. O reposicionamento tarifário, menos 2,22%, quando na audiência pública era menos 2,69%. Aí, com a inclusão e exclusão dos componentes financeiros, deste do reajuste passado, o efeito para o consumidor está aí demonstrado como se chega no menos 2,25%, também mostrado em forma gráfica. Aí os efeitos por grupo de consumo, tem alguns positivos, caso do A1, A3, bastante positivo, e também valores negativos. Aí, com a explicação, a maior elevação nas tarifas dos consumidores conectadas ao nível de alta tensão, no caso do A3A, deve-se à aglutinação dos custos médios desse grupo ao A4, conforme previsto no módulo 7 do PRORET. A elevação tarifária para o subgrupo A1 deve-se ao aumento dos custos da rede básica com o CDE, que, apesar de ocorrer para todos os grupos, impacta mais o A1, em virtude de sua atuação de apresentar menos componentes, conforme descrito no submódulo 7.3 do PRORET. Os efeitos para a subclasse B3 e B4 devem ser a alteração da forma de cálculo de suas tarifas, conforme publicado no submódulo 7.3 do projeto, que estão sendo ajustados em relação à tarifa B1 residencial. E as explicações para o X, que eu já resumi. E quando foi colocado em audiência pública, o valor do X era 1,21%. Aí, item 26, 27, a explicação do menos 2,22%, que a receita requerida é menor do que a receita verificada, e aí o quadro que mostra os itens que provocaram maior efeito. Aqui, novamente, a CCC positiva, 0,57%, mas não se pode esquecer que a revisão da empresa seria no ano passado. Contrário do caso da CPFL Piratininga, a energia comprada tem um valor
pequeno, mas positivo, de 0,36%. A transmissão, essa sim, tem um valor muito grande. No caso da energia comprada, o valor positivo é explicado pelo impacto da taxa de câmbio, né, Itaipu. E o negativo da energia nova se deve àquela mesma explicação anterior, a substituição do VR pelo PLD médio. Aí, embaixo, os valores da parcela B, a remuneração com menos 3,47%, parcela B como um todo, menos 6,09%, cerca de um ponto percentual menor do que o caso da CPFL e Piratininga. Eu comparo porque essas duas empresas eram uma empresa só, e eu acho que até o ciclo passado, o resultado da revisão de uma, o menor deveria ser aplicado para as duas. Não sei se é o tempo, o reajuste. Ok, por isso que essa comparação nesse caso é razoável. E aí tem esse detalhe da explicação do quadro e um gráfico bastante interessante que mostra os principais itens. Aí o item 29, 30, eu vou destacar o item 30. Destaque também a elevação dos custos de transmissão relacionada à majoração dos custos com a rede básica, sobretudo em função da variação da receita da transmissora decorrente da RAP em relação ao pedido de reavaliação feita pelo concessionário quanto aos MURS considerados para o ponto de conexão Mogi 230 kV relativos a outubro e novembro de 2010. A SRT, após nova análise, manteve os valores em formato meio de memorando 191 de 5/7/2012. E as outras explicações que já dei para energia comprada. E aí tem a discussão sobre perdas. Eu ainda não incluí no voto esse caso da decisão judicial que, segundo a empresa, acabou afetando o combate às perdas, mas destaco mais adiante. Em relação ao recálculo, eu vou ler, não é tão grande como o caso da CPFL Piratininga. Em relação ao recálculo dos percentuais da perda não técnica, em função dos novos patamares de perdas técnicas, o concessionário manifestou que a ANEEL não previu nos procedimentos para o terceiro ciclo, de forma explícita, a necessidade de compatibilizar a meta de perda não técnica do segundo ciclo com a nova perda técnica, afirmando que este fato provoca incompatibilidade de percentuais para a definição do ponto de partida, bem como inconsistência no cálculo do balanço energético, propondo com isso que o ponto de partida deveria ser 16,12 para 17,59, com uma série de explicações. Entretanto, tal pleito implica mudança regulatória, uma vez que a ANEEL, ao aprovar o projeto, previu em seu submódulo 2.6, subitem 4.2, todos os passos para o cálculo das perdas de energia a ser aplicado durante o terceiro ciclo. A SRE ressaltou a regra geral a ser observada, na qual não será permitido que o ponto de partida seja maior que o ponto de chegada da trajetória definida no ciclo passado, como pleiteado pela concessionária. Ademais, o nível de perda técnica para o terceiro ciclo, reavaliado após a AP, para 4,96%, encontra-se muito próximo do calculado do segundo ciclo, que era 5,04%, bem como do nível pleiteado pela prova despedidora para o terceiro ciclo em contribuição à SRD, que era de 4,99%. Aqui, como eu disse, não coloquei ainda qualquer coisa sobre aquela discussão da decisão judicial, mas isso também aconteceu em outras empresas, no segundo e também no terceiro ciclo, e o tratamento que a ANEEL deu foi o mesmo, e não de especificar essas decisões judiciais que, de fato, podem atrapalhar, mas nós não criamos um item específico para isso. Então, acho que não seria o caso de fazer aqui agora. Se for possível, aí, em mudança da metodologia, etc. Mas não se tem como dar tratamento especial para esse caso, que não aconteceu só na Bandeirante. Sobre a flexibilização do percentual de perda para o ponto de partida, a concessionária entende se enquadrar-se na hipótese de ocorrência simultânea das três seguintes situações. Grande distanciamento da perda não técnica regulatória do final do segundo ciclo e é praticada. B, que o distanciamento ou não cumprimento da meta do segundo ciclo esteja atribuída à piora significativa das condições socioeconômicas de concessão. E C, a concessionária não possui empresas comparáveis praticando perdas inferiores. A SRA, entretanto, informa que a concessionária não se enquadra na linha C citada, pois tem como empresa comparável a Coelce, que, apesar de possuir um índice de complexidade socioeconômico superior, 0,35 contra 0,17, tem praticado perdas inferiores da Bandeirante. Além disso,
a CRA entende que, mesmo sob a hipótese de uma piora na condição socioeconômica, a mesma não é passível de ser categorizada como significativa, haja visto que os métodos empregados pela própria empresa, a partir de meados de 2010, foram efetivos ao enfrentamento e à reversão da condição instalada até o final do segundo ciclo. No tocante à redução da velocidade da trajetória, a empresa propõe mudar de cluster para o 3 no lugar do 2, o que significa que a trajetória de redução passa de 1,4% para 1%, com as explicações já dadas pela própria empresa. E a justificativa da SRE, que a revisão foi no ano passado, e o número de consumidores atingido, como ficou claro na sustentação, é a partir deste ano. Então não tinha como evoluir para uma coisa e não para outra, evoluir no tempo, né? A empresa também requereu que a meta de redução se inicie a partir do segundo ano do ciclo regulatório, com base em outros argumentos, no fato de que somente em outubro de 2012 será facultado à empresa o pleno conhecimento das tarifas que garantem o equilíbrio econômico financeiro do seu contrato e as metas regulatórias que orientarão seu desempenho e busca por produtividade nesse novo ciclo. Aqui, novamente, isso foi até objeto de discussão nosso quando o processo de revisão teve que ser adiado, porque nós não tínhamos a metodologia definida e nós não acatamos isso. Eu, até na hora que a empresa, numa reunião, discutiu isso comigo, eu achei bastante razoável, mas depois procurei ver porque que não fizemos assim, porque parecia bastante óbvio e tínhamos lá a explicação. Eu não podia mudar um parâmetro tão importante da data de revisão para uma data seguinte. Senão, era muito simples fazer isso para aquele questionamento lá do Delta X, era só andar um pouco mais à frente, mesmo fora do ciclo. A SRE entende que, diferentemente do segundo ciclo, em que a metodologia de perda não técnica representou uma inovação em relação ao ciclo anterior, ao definir as metas de perda com base em modelo comparativo de benchmark, a metodologia do terceiro ciclo é praticamente a mesma do segundo, com alguns aperfeiçoamentos. Ou seja, o sinal regulatório de redução das perdas sempre esteve presente, estando as empresas cientes da necessidade contínua de redução de perda, haja vista a existência de benchmark praticando perdas inferiores e atuando em áreas mais complexas. Além disso, ao longo da AP, em que se discutiu a metodologia do terceiro ciclo, não houve qualquer sinalização por parte da ANEEL ou contribuição por parte das empresas no sentido de realizar tratamento diferenciado para as empresas que teriam o processo de revisão adiado ou provisório. Aí está o parágrafo seguinte, é só para dizer o resultado. Aí os primeiros parágrafos para explicar o efeito na parcela B, que eu já disse, e aí um parágrafo para discutir item 43, o Delta X. A empresa também questionou isso, mas não com tanta ênfase quanto a CPFL e Piratininga, e nem também não com os mesmos argumentos. Mas no caso lá também teve um Delta X, que significa um redutor da parcela B de 1,81%. Tabela com os componentes financeiros. Os destaques já marcados em vermelho. Observe-se que em relação aos descontos concedidos aos consumidores enquadrados no 46, na subclasse de baixa renda, a SRC informou dados aprovados relativos ao subsídio de baixa renda da Bandeirante, referentes ao período de outubro de 2008 a setembro de 2009, de outubro de 2009 a setembro de 2010, que não tinham sido considerados no IRT 2010 por estarem pendentes de aprovação naquela ocasião. Desse modo, foram considerados na revisão tarifária os correspondentes ajustes compensatórios. Destaco isso porque isso não é comum em outros casos. E aí vem o item 47. Registre ainda que a concessionária apresentou pleito de repasse sobre a forma do componente financeiro das quantias pagas a título de condenação judicial pela Bandeirante em razão de três ações movidas pela White Martino no montante de mais de R$ 74 milhões relativo ao excedente pago a título de tarifa em decorrente de portaria de Nare 3845 de 86. Sobre esse tema, a ANEEL já expôs seu posicionamento no meio do ofício 192/2011, ratificado pelo ofício 86/2012, ocasiões em que manifestou não ter interesse em compor demandas judiciais ou financeiras, já visto que a matéria trata única e exclusivamente sobre relação ao contrato válido do consumidor e distribuidor, e informou não ser possível repasse tarifário de eventual ônus financeiro associado à restituição judicial, em razão do resultado de cálculo e ajuste ou revisão tarifária, bem como manutenção do equilíbrio concedido à concessão, vincularem-se exclusivamente ao que dispõe a lei, às normas pertinentes e principalmente ao contrato de concessão. Lembro que um tempo atrás, quando os diretores, nós nos reunimos para saber se a ANEEL
entrava ou não junto com a bandeirada nessa causa. A gente achou que não fazia sentido, mas mesmo assim, se eu não me engano, acho que o Davi e mais alguém foi lá falar com o juiz para explicar, ou não, Davi? Não foi? Não precisou, não foi ninguém nem da procuradoria? Eu achei que teria ido. Os itens seguintes são comuns em todos os casos. E aqueles gráficos tradicionais. E aqui também aquela explicação para o tratamento financeiro, dado que a revisão está sendo feita de fora da data real, o item 54 dizendo como isso seria remunerado. Aí vem a DECFEC, que também teve contribuição de Sinergia Cult. Sinergia Cult normalmente afirmou que a ANEEL foi extremamente tolerante em relação ao limite da DECFEC e que a proposta estimula a piora, etc, etc. A SRD também avaliou e chegou à conclusão contrária. E a redução em média geométrica do limite 2,82% para o DEC e 4,76% para o FEC. Aí tem uns números na tabela. Tem o pleito das empresas para os conjuntos Biritiba, Guararema, Manuel Areias, Pereira e Santa Branca. A distribuidora afirmou que tais conjuntos atendem a áreas predominantes rurais, onde o acesso é realizado por estradas vicinais, com predominância de matas e densa vegetação, comprovada pela distribuidora por meio de imagem de satélite. Segundo a Bandeirante, tais áreas se caracterizam ainda pela baixa densidade de consumidores, pela dificuldade de acesso na ocorrência de eventos climáticos severos e pelo elevado percentual de redes de média tensão situadas em áreas rurais. Para os conjuntos Bom Sucesso, Escol, Walter José dos Santos, a distribuidora argumentou que o crescimento desordenado das áreas urbanas acarreta problemas com a dificuldade de atendimento devido ao crescimento de áreas de ocupação irregular, com elevados índices de violência e excesso de trânsito. Para o conjunto Messias, a Bandeirante afirma que este atende a região litorânea, fortemente influenciada em seus indicadores pela interação da vegetação com a rede de distribuição, além dos efeitos da maresia e vento. Segundo a distribuidora, deve-se considerar que o atendimento de ocorrência também depende do acesso a locais fortemente prejudicados pelas condições de terreno e vegetação. Após a análise das características dos conjuntos, aí listados, frente aos limites propostos pela metodologia, a SRD decidiu acatar os argumentos e os limites propostos pela Bandeirante para tais conjuntos com o que concorda. A área ressaltou que, mesmo com as alterações propostas pela distribuidora, esses conjuntos ainda serão aqueles com a maior redução absoluta do DEC. Para os outros conjuntos, a SRD avaliou que os argumentos apresentados não são suficientes para motivar a alteração dos limites, uma vez que os problemas apresentados são típicos de áreas urbanas, não ficando comprovada a necessidade de tratamento diferenciado. Do mesmo modo, para o conjunto Maresias. Para os conjuntos nos quais a Bandeirante solicitou redução do limite de DECFEC, a empresa afirma que tais conjuntos permitem um rigor maior quanto à qualidade do serviço. Ademais, as reduções servem como contrapartida à elevação dos limites propostos em outros conjuntos, de forma a atender ou melhorar os índices globais propostos na P55. A SRD decidiu por acatar as reduções propostas. Aí tem a figura com os valores. Aqui, ó, a Bandeirante, em alguns anos, sobretudo do ponto de vista do DEC, 2009 teve ocorrência e tal, mas no mínimo se aproximou muito do limite. O FEC não. Embora crescendo até 2010, diminuiu em 2011, estou falando de FEC, mas sem ultrapassar o limite, que sugere razoabilidade da política de investimento, mas talvez não tanto, pelo menos, na de operação e manutenção. Diante do exposto, do que conta dos processos aí listados, voto pela aprovação dos resultados definitivos, abaixo detalhado, forma de resolução. O efeito médio ao consumidor de menos 2,25%, com reposicionamento tarifário de menos 2,22%, componentes financeiros de 0,37%, retirados componentes financeiros anteriores de 0,40%. Componente PD do fator X de 1,08%, componente T 0, referencial regulatório para a perda de energia no período de 11 a 14, 4,96% para perdas técnicas sobre energia injetada,
se considerando os consumidores do A1, e uma trajetória de perda não técnica sobre o mercado faturado de baixa tensão, aí numerada. Pela aprovação de resolução que estabelece para Bandeirantes os limites de DEC e FEC para os conjuntos de unidades consumidoras válidos para o período de 13 a 15. É o voto. Ok, discussão? Se trata de duas empresas gêmeas, discussão de perdas aqui, fica difícil, que não está trabalhando lá em patamares de 4 e pouco de perda técnica, tudo aqui está com 16, é. Não sei o quê, fica difícil comparar, mas DEC e FEC também é a mesma coisa, né? É, isso até ajuda a explicar uma coisa que eu antes não acreditava muito, que a complexidade da área de concessão explica o nível de perda, a área de concessão da Bandeirantes, por envolver toda aquela região da Grande São Paulo, que eles chamam de região do Alto Tietê, né, o Baixo Tietê, chamam região leste da Grande São Paulo, aí prejudica bastante. Ok, votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, e pela aprovação dos resultados definitivos da terceira revisão tarifária periódica da Bandeirante, com efeito médio aos consumidores de menos 2,25, composto de um reposicionamento tarifário de 2,22, mais a entrada e saída aí dos componentes financeiros. Um componente PD sobre X de 1,08, componente T 0, referencial regulatório de perdas técnicas. De perdas de energia para o P2011-2014 de 4,96% para perdas técnicas sobre energia injetada, e uma trajetória de perdas não técnicas sobre mercado faturado, conforme colocado na tabela, para o 2011-2014, também para definição dos limites de DEC e FEC para os períodos de 2013 a 2015.